E olha, gente, o calor, viu? Calor forte chegou. Chegou daquele jeito, sem dar trégua, viu? Presidente Prudente é uma das cidades mais quentes da nossa região. Ontem foi registrada a temperatura mais alta dos últimos dois meses. Sabe de quanto foi a sensação térmica por lá? 40 graus. É isso mesmo. O repórter Rubens Nakato está lá na Praça 9 de Julho, no centro da cidade. Nakato, eu lembro muito bem quando eu morava por aí, era um sol para cada um imagino que assim continue, né? Como é que está o calor por aí? casa grande essa é realmente a expressão correta viu um sol para cada um hoje tá muito quente. Porém, menos que ontem, viu? Ontem estava pior ainda, muito calor mesmo. A gente sabe que aqui em Prudente essa é a temperatura que todo mundo está acostumado com essa sensação térmica, como você disse, na casa dos 40 graus. Olha, ontem, no fim da tarde, até deu uma chuva forte em alguns pontos da cidade, inclusive em alguns pontos também, chegou a chover até granizo, de tão, de, de tão quente que estava, né? A preocupação nessa época do ano também é com o índice ultravioleta que a gente sabe aí que os níveis se elevam aí é que as pessoas têm que tomar cuidado eu preparei até um VT sobre isso a gente acompanha agora o sol não tá para brincadeira não e tem muita gente que não usa proteção alguma contra a radiação ultravioleta principalmente eu que tenho sardas né com o calor o sol elas aumentam mais no verão para fugir do perigo o pessoal se vira como pode a parte da sombra é a mais disputada, mas numa caminhada, no calçadão, por exemplo, sempre tem aquele momento ao sol. Aí tem que abusar do chapéu, óculos escuros, sombrinhas e, claro, o protetor solar. Sol mata. Eu sou careca, acabo de ralar mais. Além do chapéu, o protetor solar, né? Tem que ter. Passa o protetor solar no rosto com cor, passa o protetor no corpo. Porque tem que ficar sempre renovando por causa dos raios ultravioleta, né? Pra não ficar com câncer de pele, tem que se cuidar. Pra quem trabalha nas ruas, então, cuidado redobrado. Todo com essas camisetas aqui. Tô com a camiseta, tô com chapéuzinho. É chapéu, boné, protetor, né? Bastante água, né? Segundo a dermatologista, índices altos de ultravioleta são extremamente nocivos à saúde. Essa exposição, quanto mais prolongada e repetitiva, pior é. E o que ela vem a causar são manchas, envelhecimento da pele, até o câncer de pele, dependendo do, do tempo de, de exposição e do tipo de pele. O protetor solar é fundamental, mas não vá pensando que qualquer um serve, não. Tem que ficar atento nas dicas da dermatologista. Uma delas, aliás, é evitar ficar debaixo desse solzão entre as 10 da manhã e 3 da tarde. O fator de proteção tem que ser no mínimo 30. O tipo de veículo do filtro solar tem que ser adaptado à sua pele. Então, peles mais oleosas, usar um protetor solar em gel, gel creme. Peles mais secas podem utilizar em loção ou em creme. Então, está sempre atentado. Os protetores solares também para crianças são específicos, para não irritarem muito a pele, os olhos. É uma pele um pouco mais delicada. Então, todos esses fatores têm que ser levados em consideração. Como a gente viu aí, né, no sol não está para brincadeira não. É bom mesmo levar em consideração essas dicas da dermatologista e para a gente entender melhor o porquê, né, desse perigo todo. Eu estou aqui com o Wagner Camarino, que é climatologista. Wagner, bom dia a você. Por que a gente tem esse índice tão alto? Na casa de quanto que ele tá? Enfim, explica para a gente, bom dia. Bom dia. Essa época do ano, como o sol passa sobre as nossas cabeças. E os dias são mais longos, nós temos uma incidência de radiação ultravioleta maior do que em outras épocas do ano. Então, e nesses dias, nós temos uma insolação alta, poucas nuvens, e isso favorece a, a travessia dessa, desse raio ultravioleta pela atmosfera. Então, com isso, nós somos mais afetados. Principalmente nesses horários entre 10 da manhã e 15 da tarde é o horário que o Sol está mais a pino, é o horário que maior incidência tem. E com isso nós chegamos aos índices extremos de ultravioleta. Esses índices extremos a gente sabe que tem uma escala, né? O que é considerado extremo, Vag? Ah, é considerado. Uma quantidade de radiação que chega na, na superfície em função do que nós estamos recebendo e que causa danos. Então foi feita uma escala arbitrária para poder justificar isso aí. Agora a gente já tinha essa preocupação na primavera, né? Agora no verão também vai ser bem quente também, esses índices eles vão estar bem altos também. Como é que vai ser, Wagner? Vale? É, esses índices vão ser altos. A partir do início da primavera, os dias começam a ficar mais longos do que as noites. E com isso o sol vai ficando cada vez mais na, na perpendicular do local. E com isso favorece a, a travessia dessa radiação através da atmosfera. Certo, Wagner. Muito obrigado pela sua participação aqui ao vivo com a gente.